é Reis, aqui é. Fica bom, né? É Bagre. Pule loucamente, né? Caravelas. Ipatinga, Minas Gerais. Né? Você não vai pagar nada. Deixa aquele like aí também, né? Aqui é a rua Passo Fundo. Tá vendo? É dele. Tem tudo parada obrigatória. É, de repente tem por isso que se os dois chegassem no cruzamento, parasse, mesmo se não tivesse parada obrigatória, diminuiu o acidente. É. Aqui tem um, todos que passar de uma vez no cruzamento. Aí é aqui, a vida tá procurando ver aqui, meu. Ah, senão não andou mais um pouquinho aí. Tentava nós pesquisando, nós tava na avenida, tentava perto. É, eu tenho. Tem... Estava ali, né? Andando ali, queimei ali, ó. É. Foi até ali na frente. Era aqui, ó. Achei que o pé na avenida, mas não é não. Foi pra trás. Igual pensando numa coisa. É igual o broco. Vai entrando e vai rasgando. Tem que ser se tu mais quer. O motor de mole vai também é ruim. Atrapalha o outro, né? Aí se o outro não parar, bate, entendeu? É por isso que você tem que parar e dar preferência pra ele. Se, mesmo se tá na errada, você tem que deixar ele passar, ué. Aqui é 381, sentido bairro O, Belo Horizonte. Tem vídeo aí, gente. Saindo daqui de Ipatinga, Belo Horizonte. Belo Horizonte, a Ipatinga. Você gosta de vídeo longo aí, ó? Tem vídeo sem corte. Vindo, indo daqui pra BH, né? Sem corte o vídeo aí, direto. E tem vindo também. Rua Pedras Preciosas.
meu molinho dele como um. Esse colocou curtinho, né? Ligadinho, né? Obrigado aí você ter assistido o vídeo aí, né? Pegou beiradinho. Não, passou por assistir alguma coisa ali. É. Tem que sair fora, acho, do... Aí obrigado aí por ter assistido e seja sempre bem-vindo. Até o próximo vídeo.